Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como criar uma página de rastreio de produtos na sua loja pela plataforma Shopify. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então a primeira coisa que vamos fazer é acessar o nosso painel aqui da plataforma do Shopify. Por isso, já estamos aqui em Shopify.com e dentro do site queremos fazer aí no lado direito superior no menu e clicar no botão fazer login. Então, basta clicar e agora nós vamos fazer o login com nosso e-mail e senha ou utilizar o acesso que você já realiza. Então, basta você acessar a sua loja Shopify. Então, agora já estamos no painel de controle da Shopify e o que nós vamos fazer é vir no lado esquerdo no menu lateral um pouco abaixo tem a opção de canais de venda nós vamos clicar no botão chamado loja virtual então basta clicar após clicar ele vai expandir e dar um novo menu para gente e nós vamos clicar no botão chamado páginas em seguida na opção de páginas vai mostrar todas as páginas do seu site que você tem criado e o que nós vamos fazer é vir no lado direito e clicar no botão chamado adicionar página então basta clicar e agora, na opção de adicionar na página, o que nós vamos fazer é colocar o sistema de rastreio. Para isso, no título você pode colocar o título desejado. Eu vou colocar como Rastreio de Produtos. Você pode colocar como Página de Rastreio, Rastreio, pode colocar o nome desejado. E agora o que nós vamos ter que fazer é adicionar um script do rastreamento. Para isso, eu já deixei separado um post lá no blog hostube.net. O link dessa página está na descrição. Onde aqui abaixo tem o campo de script rastreio de produto, e nós vamos copiar tudo que vem do início do código de rastreio. Você vai selecionar, copiar todo o código até a opção de fim, código de pedidos. dá um Ctrl C para copiar. Após copiar, podemos voltar na nossa loja Shopify. E aqui no campo de conteúdo que vamos fazer é vir no lado direito, clicar no ícone de exibir HTML. Então basta clicar. Ele vai mudar o campo e nós vamos dar um Ctrl V para colar. Feito isso, após adicionar o código, basta vir no lado da direita inferior e clicar em salvar. E prontinho, após salvar, agora o sistema de rastreio já foi adicionado no seu site corretamente. Então aqui ele fala que a página foi criada e a gente pode clicar para ver na loja. E com isso então abrirá a página de rastreio e aqui na página de rastreio de produtos vai ter o campo insira seu número de rastreio abaixo e nesse campo o seu cliente a pessoa que você vendeu o produto pode estar tá colocando um código de rastreio aqui por exemplo eu tenho um código de rastreio funcionando e ao colocar esse código de rastreio e clicar no botão buscar será então mostrando o código de rastreio esse código que ele já foi entregue porém aqui vai mostrar todos as informações da entrega então todo o Rastreio que a pessoa pode realizar e vai mostrar cada ponto desde a saída lá da China, lá do AliExpress, até a chegada aqui no Brasil. E com isso, agora você já tem uma página de rastreio funcionando corretamente aqui na sua plataforma da Shopify. Então é isso, eu espero que esse vídeo tenha lhe ajudado. Se lhe ajudou, eu peço que, por favor, deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!